Olá. Olá. Uma moeda de ferro com um lado cortado e entalhado como uma pequena garra. Talvez para arrancar pregos? Os seguidores do profeta fugiram, mas foram atacados na Síria.
O caminho para Kitej foi longo e árduo. Enfermidades, doenças e ferimentos abundaram. Aurora fora uma crente treinada na arte de Hipócrates e dos grandes curadores romanos. Por causa dela, tantos sobreviveram à jornada para Kitej. É o legado dela que o conhecimento da cura continua sendo passado dentre os crentes.
quer ganhar a nossa confiança. Fique aqui e lute ao nosso lado. Se quiser sobreviver neste vale, você terá que aprender a rastrear e caçar. Animais ficam onde há comida e água, assim como as pessoas. Diego, helicópteros indo em sua direção. Vem pra cá o mais rápido que puder. Fiquem atrás das barricadas. Anda, rápido! Cuidado! Fiquem protegidos! Recuar! Fiquem juntos! A resistência será combatida com fogo letal. Vai sem as armas! Ou abriremos fogo! Onde está a fonte divina? Diz logo! Pare! Não machuque mais ninguém! Onde está? Espera! Espera! Tem um mapa. O Atlas. Ele mostra o caminho. Certo. Fale mais desse Atlas. Ajuda!
Fomos massacrados pelos nativos. Lara Croft está com eles. Muitas mortes. Soldados mortos ou espalhados. Devíamos tê-la matado. Você não tem nada para mostrar pelo seu esforço. Quem sabe ela não tem êxito onde você está falhando. Eu não vou falhar! A Trindade intervirá se você falhar. E você sabe o que isso significa. Eu sou descartável. Eles não têm interesse pela minha sobrevivência. Eu preciso do poder da fonte. E você o terá. Não perca a fé, Anna. Essa é a vontade de Deus. Nosso sucesso é inevitável. Por favor, só a encontre. Meu tempo está acabando. Cheguei tão longe e enfrentei tantas coisas. Essas últimas barreiras que tu criaste. Esses pecados que me fizeste cometer, eles devem ter um propósito. Só tu podes me mostrar o caminho. Dai-me forças para prosseguir por ela, por ti, pela Trindade. Rogo-lhe. Mostra-me o caminho. Que seja sangue, então. Fica comigo. Fica comigo. Sinto muito. Seu povo não merece isso. É o caminho que escolhemos. Nosso dever. Nunca foi fácil. Eu sei como é a dor da perda. A Trindade não vai desistir, né? Eu duvido. Eles têm muitos recursos. E o Atlas? É o mapa antigo da cidade. Mas a Trindade não vai encontrá-lo na torre. Boa parte do meu povo vive naquelas ruínas. Eles não estão preparados para o que está por vir. Eu posso ajudá-los, Jacob. Faria isso por nós? Ou pela sua busca? No momento, os dois são a mesma coisa. Eu irei com reforços assim que terminar com os feridos. Pois não? Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos e não temos ninguém para mandar para a Acrópole. Eu sei. Vou cuidar dos feridos aqui. Mas temos que levá-los para um lugar seguro. Quando tivermos terminado, juntarei todos os que puderem lutar.
Sofia aguentará até a nossa chegada. Peço a Deus que você esteja certo. Mandarei um mensageiro para este país. Nós podemos usá-las. Nós devíamos tirar os equipamentos e queimar os corpos. É isso que eles merecem. Talvez. Mas não temos tempo para isso. Pegue só o que for. Estamos saindo. Devemos deixar uma mensagem para eles, como os Atânatos. Colocar as cabeças em estacas. Atingirá durante o dia, nem a lua durante a noite. Que o Senhor proteja sua alma de todo o mal. Que o Senhor proteja suas idas e vindas, hoje e sempre. Eles voltarão. Não desistiram tão fácil. Você precisa de alguma coisa? Quem está aí? É você, Anya? Não, não sou ela. Descanse, ela já vem. E vocês dois? Não, sim. Estão feridos? Eu levei um tiro na perna. Mas dói demais! Eu posso esperar. Passaram-se meses desde que a neve na montanha enterrou o coração de Kitej. Nós enviamos homens para procurar sobreviventes e suprimentos, mas nenhum retornou. Os sons retumbam nas geleiras, mas se ainda há pessoas vivas enterradas lá, eu não sei dizer. Pode ser o movimento do gelo, mas eu sou a primeira a admitir que os sons parecem vozes humanas. Talvez sejam os fantasmas dos guerreiros do profeta que ainda patrulham as ruas congeladas. Não enviaremos mais dos nossos homens para lá. Temos que aceitar que o profeta e a cidade se foram. Estamos por conta própria agora. Vou tentar achar alguma coisa para anestesiar o movimento, mas não prometo nada. Perdemos muita coisa no ataque. O que você quer dizer? Eu tenho que... Não! Não, você não pode! Você não vai cortar a minha perna, não vai! Eu não sirvo pra nada se não puder lutar! Você tem sorte. Então você vai morrer, entendeu? Você teria sua perna vai gangrenar e vai te matar. É isso que você quer? Isso dói! Vai doer, não importa o que eu faça. Você levou tiros. Fica parado. Eu não vou deixar! Porque o aprendiz dele está arrancando as balas de mim. Ele estava na torre da Acrópole antes da batalha. Você sabe disso. Não sei. O profeta tem um plano para todos nós. Descanse. Ainda não consigo enxergar direito. Está tudo embaçado. Isso é como um curso tão bom. O que o médico disse? Por pouco. Você parece um pouco sem equilíbrio. Eles vão voltar. Você vai ter que perguntar a eles. Olá. Parece que erramos ao duvidar de você. Estamos... honrados de ter lutado ao seu lado. Tome estes cartuchos. Você vai atrás deles, né? Acerte onde dói mais. Olá. Você lutou como um demônio na batalha. Não é a sua primeira vez. É, eu já fiz isso antes. Toma. Essa munição vai servir melhor nas suas mãos. Como tá se sentindo? Posso fazer alguma coisa? Não. Só estamos esperando os médicos. Eu não reconheço. Calma. Até mais, então. Oi, de novo. Você lutou bem. Tô feliz por ter estado aqui. Saudações. Vamos trazer água do rio pra você em breve. Precisam de alguma coisa? Vamos sobreviver. Você vai ficar bem. Olá. Ouvi dizer que você lutou ao nosso lado. Eu fiz o que pude. Fico feliz de ter estado aqui. Você parece estar melhor. Vou sobreviver. É claro. Disponha.
Tem certeza de que não quer vir comigo? Sua ajuda é bem-vinda. Perdemos muitas pessoas aqui. Eu preciso levar os feridos para um lugar seguro. Mas quando estivermos prontos, iremos atrás de você. Seu povo tem sorte de ter você. O que eu vou encontrar lá, Jacob? Um dia foi uma fortaleza. Mas como o resto, virou ruína. Parte do meu povo vive lá. E eles não sabem o que está por vir. Não se esqueça de respirar. Acho que é hora de ir, então. Tome cuidado lá em cima. Você nos ajudou muito. E não quero perdê-la. Pode deixar. Queria que você tivesse admirado a vista da minha tenda, Lara. A escavação é linda ao cair da noite, quando os últimos raios do sol refletem um belo dia de trabalho. Depois, uma por uma, as fogueiras se acendem e o cheiro de churrasco se espalha pelo acampamento. Eles me disseram que assam porcos da Índia. Eu nunca provei. Roth comeu 3. Quem sabe da próxima vez eu não trago você também. Ah, como foi a prova de história? Essas eram as minhas memórias mais felizes, pai. Ir às escavações com você. Especialmente quando você me dava um pedacinho de terra para escavar. Eu gostava disso. Me sentia parte de alguma coisa importante. E eu tirei nota máxima naquela prova. Entendi. Ele fala de alguma coisa escondida.
Thank you.
Não se mexa. Eu estou tentando. Thank you.
Um tipo de câmara sepulcral. Cesto feito de prata. Certamente feito para ser decorativo, mas alguém o usou para carregar grãos. Magnífico.